Salve, salve, motomundenses! Sejam todos muito bem-vindos ao Motomundo BR by Ramon Frazão. Galera, hoje é sabadão, dia 27 de maio de 2023. Depois de muito tempo, estamos indo fazer aquele acampamento maroto, né? O local do acampamento é aqui na cidade de Suzano, interiorzinho de São Paulo, muito próximo de São Paulo, pertinho, mas já considerado interior. Estou indo conhecer esse camp, quer dizer, eu espero poder conhecer, galera, porque eu não consegui fazer reserva. O telefone que tinha lá no site não funciona. Camping do Fundo com stand-up pedal. Camping do Fundo a 400 metros. Vamos lá, galera, quase que eu passei direto. Galera, a bike aí, ó, preparada para o camping. Aqui tem um saco estanque, tem algumas coisas aqui dentro, barraca, mesinha, cadeira, lona. A alimentação tá dentro do baú. E é isso aí. Deu uma sujadinha, mas pouca coisa. Olha lá. Pouquíssima coisa, galera, de sujeira. Se sobrar aqui, cai direto dentro do lago. O cara e a moto. Se der uma sobrada aqui, filho. Ah, já pensou o cara cair no lago com a moto, cara? Que prejuízo. Você tá doido. Proibido nadar no lago. Tem aqui, ó, espacinho. Bacana, cara. Gente, não vou arriscar muito ficar passando na beira do lago não, viu? Vou pegar esse cantinho de cá que é mais tranquilo, né? Galera, agora eu estou indo procurar lenha aqui. Já achei um pouco de lenha ali para fazer a fogueira à noite, né? Agora eu vou ver se eu acho mais alguma lenha seca. É importante que você não corte as árvores verdes, né? Você não pode fazer o desmatamento assim ilegalmente. A ideia é você sair no meio da floresta procurando galho seco. Por exemplo, acabei de achar um galho seco aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Seco, ó, já cortado. Então é isso que a gente sai procurando. Não cortem as árvores verdes nativas da região, tá bom, galera?
pessoal, acho que eu achei mais um galho seco aqui para ajudar na fogueira. Galhão seco. Deixa eu pegar minha faca aqui. Isso aí foi a bainha da faca. Ó. Ó. Seco, gente, ó. Então isso aqui é o que você tem que colher. Não essa aqui, ó. Essa aqui é uma árvore. Tá verde, né? Tá 100% com saúde. Esse aqui, um galho seco. Ó, vou guardar minha faca e vou puxar ele que você vai ver que ele vai sair rapidinho. Vou colocar a câmera aqui no chão para ir gravando, para ver se vai dar para gravar. Deixa ela aí. Epa! Ó, fogueira. Isso aí, galera. Isso aqui é para fazer a fogueira, né? Olha lá o galhão, ó. Top, né? Tem esse tipo de galho aqui, galera. Quando ele já tá quase ficando podre a madeira, começa a sair esses pelinhos aqui, essas tipo umas raizinhas. Está bem sequinha. Isso aqui é ótimo para iniciar o fogo, tá? O tempo tá bom, não tá molhado. Isso aqui pega igual gasolina. Outra coisa, pessoal, quando você for fazer o fogo, é aquela velha dica, né? Não brinque com fogo. Vai fazer o fogo, faça em uma área limpa para não correr o risco de incendiar a floresta. Ou seja, no local que você vai fazer o fogo, não deixe nada de galho seco, folha seca, que corre o risco de você incendiar uma floresta dessa e aí é problema, né? Então sempre faça uma região limpa. Aqui eu não precisei me preocupar em limpar, porque já é um local que foram feitas outras fogueiras, né? Mas mesmo assim ainda tirei umas folhas secas que tinham próxima para evitar qualquer incidente. Ó, pessoal, achei mais um galhão seco aqui, ó. Não dá pra ver aqui porque tá entre as folhas. Vou tentar tirar esse galho aí pra gente complementar a fogueira lá. Vou ver se eu consigo filmar enquanto eu tiro. Vamos ver se vai pegar aqui, galera. E aí eu vou ter que abrir caminho aqui, galera. O esquema agora, rapaziada, é fazer a janta cedo, né? Antes que escureça. Agora são 17 horas e uns 5 minutinhos por aí. Hora de fazer a janta, porque senão depois fica muito escuro e fica difícil de fazer o rango, né? E aí quando escurecer eu vou acender a fogueirinha que tá bem ali no cantinho. Tá, hoje eu vou fazer uma batata
batata com calabresa, uma receita especial. É isso aí, rapaziada, deixando aqui o Camp do Fundo. Agora são 13 horas. Vamos embora. Daqui até a minha casa dá 60 km. Jogo rápido, 1 horinha já estou em casa. O tempo começou a dar uma mudada, mas eu já tinha visto a previsão que tinha chance de chuva, mas não choveu ainda. Tem possibilidade de chuva mais tarde, né? Mas até lá já estarei em casa. Pessoal, esse foi o Camp do Fundo aqui em Suzano.
Se você gostou desse vídeo, inscreva-se, deixe seu like, deixe seu comentário. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui, galera!